eu sou aluna do Colégio SEAPS. Eu sou a Ana Vitória, sou aluna do Colégio SEAPS, mas também sou aluna da tia Dani. Hoje eu vou falar sobre um animal que ele é todo rosinha. Ele é o boto cor-de-rosa. Ele está em extinção porque os caçadores pegam para fazer amuleto ou para comer. Primeiro eu vou falar sobre uma lenda sobre ele. O boto cor-de-rosa, à noite, ele vira um homem muito elegante e conquista todas as moças bonitas. O que ele come? Ele come peixe e, para completar, ele come também tartarugas e caranguejos. Ele vive no rio da Amazonas. Antes eu vou cantar uma musiquinha para vocês, da Xuxa. Não sei se vocês conhecem. É sobre o boto cor-de-rosa. Boto cor-de-rosa. Deixa ele viver, pescador. Tchau, gente.